Oi, lindos! Hoje eu vou ensinar vocês como que faz uma costela, como que faz um assado de costela. É simples, rápido, facinho de fazer. Você vai precisar só da costela, um limão, sal grosso para churrasco ou sal refinado. Eu vou mostrar para vocês como é que se tempera, como se coloca no forno. Entendeu? A costela que eu vou assar para vocês é essa daqui da Aurora. Essa marca é muito boa. E a costela sempre fica fresquinha. Mas eu vou mostrar tudo direitinho para vocês como é que eu faço, como é que eu tempero. Vocês vão adorar. É um super assado aí. Para você comer com a família. Um minutinho só. E eu já volto com o tempero. O sal é a gosto, tá? Agora nós vamos passar para os dois lados. Agora você vai jogar um pouquinho de óleo por cima. E pimenta do reino, se quiser e se puder. Vai cobrir com papel alumínio e vai colocar no forno. Vai deixar por uma hora e aí depois você tira o papel alumínio e deixa ela corar. Tá pronto sua carne de porco. Agora é forno. Coloque no forno por meia hora coberta com papel alumínio. E aí depois você tira o papel alumínio. Deixa por mais meia hora, 40 minutos até ela dourar em cima. Tá bom? Beijo, beijo. Dá um curtir aí na página.